César foi jogador do Benfica. A seleção do Brasil não é uma hipótese? Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Não gostava de selecionador? Ele é muito champion! Quem é que não gostava? A seleção do Brasil é uma hipótese? Mas quem é que não gostava? Algum treinador do mundo que não gostava? Não sei.